and let it burn, let it burn. You've gotta know nothing lasts forever. Mano! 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 Mano, eu tô em choque, tá? Zero de 25, pai. Caralho, cara, você falou mesmo. Mano. Que porra é essa? Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.